Porra, cara, esse lag aí. Black Quando é que Skull, Caveira Negra. Desde o MW2, plantando terror no coração dos cara, tomou prozinhos um tiro inocentes. lindo na cara. Nós não plantamos terror, plantamos Guga jaca aí, meu. Tem um cara de frego, você vê? Plantando terror e C4 desde o MW2. Outro Lag tomou do na caralho. cara. Da puta. Poxa, né? Égua da invadida aqui, cara. Égua da invadida. What? Égua da invadida aqui. Vai se fuder, mano. Alex. Alex. Invadiu a enfermaria? Uhum. Pobre. Invadiram, invadiram. Ah, eu peguei um aqui. Acho que eu vou pegar outro. Agora, cano curto pega os tiros de jeito. Peguei dois. Cano curto nunca pegou o tiro de jeito. Peguei três aqui agora. Agora parece que tá pegando os tiros.